pra abrir a porta, a bexiga já vem já porrando tudo, querendo mijar e acabou. Não é assim que funciona, cara. Porra. E aí, pessoal, seja bem-vindo a mais um Deu na Telha Falei pelo canal que der na telha. Eu sou Rodrigo Frejá e o vídeo hoje se chama Bexiga dos infernos. Sabe quando você tá com vontade de mijar e você chega na frente da privada e cadê a vontade? Cadê o Eris? O Eris. A bexiga é um órgão mais sacaneador que tem. Tirando ela, só o estômago. O estômago é mó filho da mãe. A bexiga é diferente. A bexiga, ela fica de sacanagem. Quando você chega, ela te dá vontade de mijar. Aí você vai mijar. Quando você chega, ela, pô, não tem mais vontade. Tá te sacaneando, tranquilo. Agora o... Travou, calma aí. Agora, o estômago é o mó filha da mãe. O maior filho da mãe. Porque ele pega momentos que você tá, por exemplo, num ônibus lotado, entendeu? Aí ele vai lá, dá aquele. Isso me lembrou até o vídeo do amigo Mikael lá do canal, meio que nada a ver. Que ele fala lá que a situação que deu merda. Mas entendeu? O estômago é o maior filho da mãe, porque ele aproveita de momentos que você está vulnerável, momentos inocentes. Momentos que você não pode fazer muita coisa, ele se aproveita disso para poder te fazer passar vergonha. Mas tudo bem, ele é para outro vídeo. A gente tá falando aqui da bexiga dos infernos hoje. Eu até fiz uma simulação para vocês entenderem o que eu tô falando sobre a bexiga e muitos vão se identificar com isso. Vocês vão ver só. Roda a simulação aí. Aí você tá de boa chegando em casa depois de ter caminhado meia hora, tranquilo. Aí é só você colocar o pé no quintal. Já dá uma fisgada. Agora, olha só que safado, ó. Ouve só. É que é, Feijá? Tô explodindo, mano. Chega no banheiro, rapaz, ó. Já vou dar os pinguinhos aqui pra você ficar ligado, ó. A chave não tá abrindo, não. Vou apertar aqui, deixa a chave cair. Agora que eu vou sair o xixizinho aqui, ó, seu safado. Ó, agora pode desistir, tá saindo, tá saindo. Vai explodir, ai meu Deus do céu, seu bicho, mãe, agora que fuxia. Ó, conseguiu? Agora não quero mais fazer xixi, não, deixa pra lá, feia. Tá vendo só? Vai dizer que você nunca passou por isso. Mas, pô. Essa bexiga. Pá, bexiga. Pá, bexiga. Sujeito anda 10 km tranquilo. Na hora que você chega pra abrir a porta, a bexiga já vem já porrando tudo, querendo mijar e acabou. Não é assim que funciona, cara. Porra. Mas a bexiga, ela também dá. Ela tem um lado bom dela também. Que é aquela sensação quando você tá com ela estourando de cheiro, você bebeu cerveja pra caramba, e você para na frente da privada e vai lá e. Mas essa sensação é muito prazerosa. Ainda mais quando você bebe a cerveja e ela tá já. Pã, aí você fica ali, ó, viajando, olhando pro teto, assim, ó. Você pensa até. Você pensa na primeira namorada sua, cara. Mas enfim, o vídeo de hoje é isso. Eu queria mandar um abraço pro pessoal da cooperativa YouTuber, o grupo lá do Face, que tá todo mundo se ajudando e tá lindo demais. Parabéns! E, pô, vou deixar o link do Instagram, do canal e do Face e do Twitter pra quem quiser curtir, compartilhar, adicionar, seguir. Aí é com vocês. Então é isso, valeu e até o próximo vídeo, semana que vem, com participações especiais. Vocês vão ver só. Até mais!